Agora eu quero te contar uma coisa. Você lembra algum tempo atrás aí? Lembra um tempo atrás que eu falei, li para você uma notícia que esse inverno ia ser um inverno mais frio da história? Lembra que eu falei para você? Que estava havendo um afastamento da Terra, do Sol, por um negócio. Daí todo mundo falou, ah, fake news, G1, fake news. Ah, esse negócio é fake news. Por que é que os caras falam que é fake news, irmão? Porque não tem comprovação científica. O cara que falou, falou por observação. Deus, o cara fala que é mentira. Entendeu? Mas agora olha aqui o Terra Brasil Notícia. O que ele está falando. Escute aqui. Erupção polar histórica. Escute esse aqui. Brasil terá semana de frio intenso com neve, chuva congelante e temperatura atípica. Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, até o sul da Bahia. É previsão do tempo. Você vai falar com o cara que falou aquilo estava errado no que ele disse? Olá a todos do canal Web Mídia, inscritos e novos inscritos, sejam todos bem-vindos. E também vocês que nos acompanham pela página da Web Mídia, sejam todos bem-vindos. Irmãos, eu já quero agradecer novamente aqui a todos os irmãos, tá? Que sempre estão acompanhando nossos conteúdos, os irmãos aí que sempre compartilham os nossos vídeos. Eu quero agradecer do fundo do meu coração, vocês são uma bênção na minha vida. Eu sei que às vezes, irmãos, tem coisas que nós falamos aqui que às vezes não agrada, né, a todos, mas é uma honra ter sempre vocês aqui assistindo nossos vídeos, tá bom? Irmãos, nesse vídeo que nós vamos ver hoje, tá? É um vídeo curto, mas um vídeo bem objetivo, né? Como eu sempre falo, que o pastor vai falar aí acerca do que ele já falou lá atrás. E eu até lembro, irmãos, que ele falou sobre isso, né? Esse frio intenso que vai ter, esse frio aí congelante. Então, assim, é por isso que nós devemos, né, pedir a Deus que Deus proteja, né, proteja o nosso Brasil, não só o Brasil, mas proteja a nação, proteja o mundo, porque sabemos a atual situação hoje, tem muitas pessoas que não têm um local adequado para dormir, tem pessoas que dormem ao relento, pessoas que não têm casa, irmãos, pessoas que estão passando por friagem muito, muito tensa. Então, eu peço a vocês que vejam esse vídeo na íntegra e depois aí. Deixa o seu comentário, deixa a sua opinião em relação ao que você vai ver aqui nesse vídeo, tá bom? Já peço a vocês também, você que quer mandar mensagem, vai estar na descrição aqui do vídeo, todas as minhas redes sociais, Facebook, o Telegram, o Instagram, vai estar tudo aqui para você poder mandar mensagem aí e nós aqui conversarmos a respeito do que está acontecendo no nosso país, tá bom? Eu vou voltar novamente, irmãos, para que nós possamos acompanhar na íntegra e depois aí faça o seu comentário, deixa a sua opinião em relação ao vídeo, tá bom? Fica aí com o vídeo. Alexandre de Moraes aplica nova multa em Daniel Silveira. Aplicou mais uma multa de cento e poucos mil, além da de 400 que já tinha aplicado aí, né? Agora eu quero te contar uma coisa. Você lembra algum tempo atrás aí? Lembra um tempo atrás que eu falei, li para você uma notícia que esse inverno ia ser um inverno mais frio da história? Lembra que eu falei para você? Que estava havendo um afastamento da Terra, do Sol, por um negócio. Daí todo mundo falou, ah, fake news, G1, fake news. Ah, esse negócio é fake news. Por que que os caras falam que é fake news, irmão? Porque não tem comprovação científica. O cara que falou, falou por observação. Daí os caras falam que é mentira. Entendeu? Mas agora olha aqui o Terra Brasil Notícia, o que ele está falando. Escute aqui. Erupção polar histórica. Escute esse aqui. Brasil terá semana de frio intenso com neve, chuva congelante e temperatura atípica. Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, até o sul da Bahia. É previsão do tempo. E você vai falar com o cara que falou aquilo estava errado no que ele disse? Mas o cara falou faz tempo. Olha aqui, Serviço de Meteorologia afirma que grande parte do Brasil vai enfrentar uma semana de frio atípico para o mês de maio a partir da próxima segunda-feira, 16, segunda-feira que vem. De acordo com César Soares, meteorologista da Climatempo, os termômetros devem ficar abaixo de 10 graus em São Paulo. A previsão de neve e chuva congelante para estados do sul e geadas para outros trechos do país. Só que a gente falou isso aqui, faz quanto tempo atrás aí? 10 dias atrás? 15? Agora a meteorologia está vindo no mesmo caminho, não. Então, quando você ouvir uma coisa, não fique falando, ah, isso aí é fake news, ah, isso aí não.
Sabe o que, que eu fiz? Eu preparei mais lenha, porque aqui tem sol, então eu peguei a minha lenha, coloquei no sol para preparar, para pôr aqui na minha lareira, no meu fogão a lenha, para encarar o frio. Então você se liga, irmão, viu, cabeção? Se liga aí. Coreia do Norte reconhece primeiro surto de sarampo. Olha aí. A Terra Brasil notícia. Coreia do Norte reconhece publicamente que tem um surto de sarampo grande lá. Eu ouvi uma história que eu vou te contar, dizendo que a China, a Coreia do Norte e outros países estão com dificuldade de alimentação. Já estão com graves problemas de suprimentos. Entendeu? Suprimentos. Tá? Tanto a China, não é só lá, tem outros lugares aí que também já está com falta de comida, isso você sabe. Sri Lanka, por exemplo, ontem tem os vídeos aí circulando do Sri Lanka, onde as pessoas estão brigando já no supermercado e não tem comida nas prateleiras, já está gerando convulsão, problema. Em outros países aí que estão com dificuldade também. Tá? Então eles estão dizendo que as pessoas estão implantando o fique em casa para controlar o povo faminto, é o que dizem, se aproveitando dessa história, tá? Se aproveitando dessa história aí, tá bom? Oi, Rosana, tudo bem? Beijo para a galera de BH aí. MP acatou nosso pedido pela suspensão do pagamento de Daniela Mercury e demais no showmício lulista em São Paulo, dia 1 de maio. A Sonaira Fernandes, eu não sei se ela é política, não é? Mas eles entraram com uma representação no Ministério Público Federal contra o município de São Paulo. E então foi bloqueado o pagamento para Daniela Mercury. Se ferrou. Ha, ha, ha. Né? Vamos lá. A irmã mandou para mim uma mensagem da Itália. Atenção, tá? Itália. Escute aqui, deputada Sonaira, né, Rogério? Obrigado, deputado. Tá? Vamos lá. Então é isso aí, irmãos. Vocês acabaram de ver esse vídeo aí, tá? Do pastor Sandro Rocha. Ele explicou, né, a respeito do que está acontecendo, não só aqui no Brasil. Você pode observar que ele falou sobre aquilo que nós passamos aqui no Brasil, que foi o Fecha Tudo, tá? Sobre daquele negocinho lá, irmão. Não quero citar aqui porque eu sei que pode prejudicar o canal. Ele citou que em alguns países aí teve o primeiro caso, essas coisas, aí você já sabe o que eu tô falando já. E também o pastor falou acerca, né, dessa questão da geada que vai ter aqui no país. Então, assim, irmão, sempre o pastor vem alertando, tem coisas que foi alertado bem lá atrás e agora tá acontecendo. Por isso que eu peço a vocês, irmãos, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas vejam, tá? Eu sei que teve muitas pessoas nesse vídeo aqui, que o pastor estava falando, que é acerca da geada, né? Que ele falou que havia um frio intenso. Muitas pessoas criticaram. E agora? E agora que tá acontecendo? Será que as pessoas vão falar realmente? Ele falou, entendeu? Tem coisas, irmãos, que só o tempo vai mostrar. Tem coisas que só Deus sabe a maneira de mostrar para vocês, tá bom? Eu gostaria, tá, irmãos, de agradecer a todos por ter visto esse vídeo até o fim. E até o próximo vídeo, assim se Deus permitir.